cobrando no C1 masculino sub-23, ouro para o Brasil. Gui, a gente ainda tem um argentino, vamos torcer. Ah, vamos, tem o Tripano, tem o Tripano. O Tripano, exatamente. O Tripano tá bem. Fez uma excelente performance do Cauã, vai ficar bem disputado aí. Se a gente observar a primeira parcial, o argentino passa 11 centésimos acima. Vamos ficar na torcida para o Cauã manter essa medalha. Cauã foi muito bem. Será que o Tripano vai conseguir ainda melhor tirar esse ouro do Cauã? Vamos ver, vamos ver. Tripano é bom também, hein? Ao vivo para você aqui no canal Olímpico do Brasil, Manuel Tripano. Será que ele consegue tirar o ouro do Cauã? É o último atleta aí na disputa nessa categoria sub-23. E não é que tá bem demais também o Manuel Tripano? Olha só, hein? Olha só, vamos ver a caída. O argentino, muito rápido o argentino. Vamos ver a descida dele ali. Passou bem. Vamos ver a hora da descida agora. Desceu bem também. Olha, vai ser cabeça a cabeça, hein? Será que dá Brasil ou da Argentina? Dá Brasil ou da Argentina? Manuel Tripano. Vai ser ouro ou vai ser prata? É ouro! Manuel Tripano tira o ouro do nosso Cauã da Silva. Medalha de ouro para...